Nossa, tô rouca. Três dias. Oi, bom dia. Bom dia. Manuel, déjame. Tráeme a tu hermana, hermano. Dile a David que venga, pues, para comer. Eu não consigo ver aqui, não entrando nem nada, tá bom? Qualquer coisa você me liga. Peraí, eu não consegui te ouvir. Eu não tô conseguindo ver quem tá entrando nem nada, tá bom? Uhum. Qualquer coisa você me avisa. Buenos días, querida. Se puede sustituir. Espectacular. La planta de relación del equipo. Cacho, me dice tu vida. Espectacular, espectacular. Gracias. ¿Cómo están por allá? ¿Cómo va todo? ¿Cómo está la gorda? Você acha que ele já começa ou espera mais um pouquinho? Suplício, amado. Acho que dá para começar já. Tá já 9 horas. Então, bom dia, gente. Eu me chamo Júlia. Nem eu e nem a Jéssica, a gente não fala espanhol. Então, eu acho que essa aula vai ser bem divertida. Então, hoje nós vamos falar sobre sociedade e educação. Está todo mundo conseguindo me ouvir? Ah, dá para ouvir tranquilo. Ah, então tá. Deixa. Então, gente, vamos começar com os artigos, tá bom? Aqui é uma tradução, mas eu vou deixar no slide em português e depois eu passo para o espanhol. Só para explicar e depois a gente dá um exemplo em espanhol. Então, os artigos, a gente diferencia eles em dois. A gente divide eles em dois. Primeiro, os artigos definidos, que são usados para acompanhar substantivos de maneira precisa. Ou seja, é um substantivo em especial que a gente fala. A gente usa o a, as, o ou os. Um exemplo, a gente fala de uma caneta. Quando eu tô falando de uma caneta em especial, a gente fala da caneta, a caneta em especial. E mais pra frente a gente vai entrar mais em exemplos dos artigos. E também tem os artigos indefinidos, que são usados para acompanhar um substantivo de forma genérica. Ou seja, pode ser qualquer substantivo. Pode ser qualquer coisa. É, eu falei da caneta, então quando a gente fala de uma caneta especial, a gente fala a caneta. Mas aí quando é qualquer caneta, a gente fala uma caneta aí, me dá uma caneta. Tá bom? É, alguém tem alguma dúvida? Aqui é a tradução. Em espanhol, vocês usam los, las, el e la, né? E no português, a gente usa a, as, o, os. Ou uma, umas, um e uns. Alguém tem alguma dúvida? Se alguém quiser ficar com vergonha de falar alguma coisa, pode mandar pelo chat também. Então, eu vou seguir. Ok. Aqui são os artigos definidos e quando a gente usa eles. O a gente usa quando é um feminino e singular. Então, eu estava falando da caneta. Caneta é o feminino e também é singular. Então, a gente usa a caneta. E agora, no feminino e plural, quando são mais de uma caneta, a gente fala as canetas. Isso aí, no plural. Aí tem o masculino e o singular também, que é o masculino e o plural, os.
Eu vou seguir para os artigos indefinidos. E se vocês quiserem que eu volte algum slide, gente, pode falar, tá bom? Eu volto. E agora os artigos indefinidos. A gente usa eles, mesma coisa que os artigos definidos, com gênero feminino e singular. Quando é feminino e singular, a gente usa uma. Quando é gênero feminino e plural, umas. Gênero masculino e singular, um. Gênero masculino e plural, uns. Deixa eu dar um exemplo. Um controle é masculino e singular, então a gente usa um. Um controle, quando é mais de um, dois, uns controles aí. Agora, gente, alguma dúvida? Vocês podem ir falando, porque senão eu vou seguindo. Disculpe, professora, ¿para qué se usan esos artículos? Os artigos aqui, ó. A gente usa eles para acompanhar um substantivo. O artigo definido é para um substantivo em especial. E o indefinido é quando você quer falar de qualquer coisa. Pode ter várias delas e você está falando sobre ela ao todo. E no indefinido é só um deles, entendeu? Não um em especial, mas é aquele em especial. Não é apenas um, pode ser dois. Ou três ou mais. Posso seguir? Pode ser. Ok. Então, agora a gente vai falar das posições dos objetos. Vocês estão conseguindo enxergar esse desenho aqui do lado? Não? Não, não tá mostrando. Deixa. Nossa, como é que a gente faz? Espera aí, deixa que eu tento transmitir. Não, é porque no slide tem o desenho, mas ele tá um pouquinho apagado. É aqui não, para ver não parece nada. Então tá, gente, eu vou falando e vou mostrando com esses dois aqui, tá bom? Então a gente fala da posição dos objetos assim. Isso aqui é um espelho e esse aqui é o meu caderno. Então, como o espelho tá sobre o caderno, tá bom? No primeiro exemplo, ele está falando sobre, então ele está sobre, encostando em cima do caderno. E acima é quando ele está mais para cima, não está encostando, tem um espaço entre eles. Tudo certo? Ok. Agora, o espelho, como está mostrando ali do lado, ele está do lado, pode estar de qualquer lado, ou mais para o lado, ou encostado, está do lado. E abaixo, ele ia estar aqui abaixo. Não tá encostando, tá, gente? Tá para baixo. Abaixo. Deixa eu passar agora para mais aqui. Agora, em frente ou na frente, é quando ele tá bem na frente do objeto. O espelho tá na frente do caderno. E atrás. Atrás. Não tem segredo, gente. Em espanhol, como eu tô vendo, é de trás. E em português a gente fala atrás, tá bom? Agora, aqui a diferença. A gente tinha falado aqui abaixo, que é quando ele não tava encostando. Pode falar. Albert José, pode falar. Se quiser escrever no Bom chat. dia. Bom Bom dia. dia. Alguma dúvida? Acho que pode ir seguindo enquanto isso. Então tá. Como eu estava falando, que no primeiro slide a gente mostrou que o objeto estava abaixo sem encostar. E agora aqui para frente, a gente vai ver que quando encosta, a gente fala sobre o objeto. O espelho está sobre o caderno. Ou a gente pode falar também embaixo.
Aí, quando ele tá dentro, quando o espelho tá dentro do caderno, não vou conseguir colocar, mas é quando tá dentro. E fora, quando ele tá de fora, em qualquer lugar. Como ele, no exemplo que tem no slide, é uma caixa. Aí dá para ver no desenho que a bolinha tá dentro da caixa, fora da caixa também. Vamos continuar. Agora, gente, a gente vai falar de vocabulário na sala de aula. E então a gente vai... Eu vou pedir para vocês repetirem algumas coisas, mas se vocês não quiserem, vocês podem repetir aí com vocês, com o microfone desligado, se quiserem. Se quiserem, podem ligar também. E essa parte aqui eu vou passar bem rápido, porque mais para frente tem cada um detalhado com uma frase, tá bom? Então, a gente tem o caderno, livro, agenda, caderneta, clips, régua, mochila, calculadora, compasso, lápis, caneta. Caneta eu aprendi vendo os slides que em espanhol é polígrafo, né? Giz de cera, lápis e papel, lapiseira, tesoura, computador, lousa, microscópio, diploma, bloco de notas, o globo terrestre, professor ou professora, eu e a Jéssica, é um alfinete, apontador, é palheta, tinta, pincel, fita adesiva, borracha e estilete. E agora eu vou passar por eles assim, com exemplos. Então, a gente já falou primeiro do caderno. Então, uma frase em exemplo com o caderno e a posição dele seria: o meu caderno de português está em cima da mesa. Alguém gostaria de repetir ou tem alguma dúvida? Eu sei que alguém falou em casa aí, então é isso mesmo, tá certinho. Em espanhol ficaria mi cuaderno português está sobre la mesa. Como eu disse, eu não sei espanhol. Essa é a minha brasileira falando. Então, agora para os livros. Também, com exemplo de posições, os livros estão dentro da mala. Essa mala que está aí, a gente também pode falar mochila. Porque quando a gente está com essa mala de carregar nas costas, alguma coisa assim, a gente fala mochila. Mala, normalmente, a gente usa só quando é uma mala grande, que a gente está indo viajar, está levando um monte de coisa, é mala. E agora aqui, a minha agenda está ao lado dos livros. O desenho da agenda está do lado dos livros. Vocês podem ir repetindo ali, gente. Eu sei que vocês conseguem. Aí, aqui a gente tem a caderneta, que é um caderno pequenininho, que a gente usa só para fazer anotações, né? E o exemplo é: a caderneta está em cima do balcão. Alguém quer tentar repetir? Se vocês não quiserem repetir, vocês podem, como acho que acredito que vai sobrar um pouco de tempo no final, vocês podem tentar usar a conversação entre vocês mesmo, tipo, utilizando essas, tipo, informação de em cima, embaixo, localização. Vocês podem dar o exemplo que vocês quiserem. Exatamente. Aí aqui a gente tem o clipe, que a frase, o exemplo seria: os clipes estão dentro da agenda. E a régua. A régua está do lado do caderno. No desenho aqui, a gente está vendo a régua do lado do clipe, então a gente poderia falar: a régua está ao lado do clipe. Aí aqui a mochila que a gente tinha falado, a calculadora e o compasso. Então, um exemplo que a gente já consegue colocar a mochila e a calculadora juntos é: a calculadora está dentro da mochila. E o compasso está em frente à régua, bem na frente. Então, aqui. E tudo isso, gente, nós estamos usando os artigos. A gente está falando do, aqui, o lápis em especial, então é o lápis. O lápis está dentro da, está do lado da caneta. Como a gente está falando do lápis e da caneta em especial, a gente fala: o lápis está do lado da caneta. Se fosse qualquer caneta, a gente falaria: o lápis está do lado de uma caneta aí. Aí aqui, o giz de cera está atrás.
atrás da agenda. Escreve assim, em frente, do lado da caneta. Acho que vocês estão conseguindo entender, né? Aqui, o papel e o lápis, e a lapiseira e a tesoura. O lápis está em cima do papel. A tesoura está do lado da lapiseira. No exemplo aqui ficou muito bom, deu para ver certinho que está do lado da lapiseira. Olha aí, gente. Estou ouvindo. Se alguém quiser ligar o microfone para repetir, ou não, também fiquem à vontade. Podem falar aí com vocês também, só. Agora, o computador, a lousa e o microscópio são todas coisas que a gente consegue achar em uma sala de aula. Normal, né? Não, talvez no nosso ambiente que a gente está agora. O computador, a lousa e o microscópio. A lousa está atrás do computador. Ou o microscópio está em cima da mesa. Está bem em cima. Agora aqui, o diploma, o bloco de notas e o globo terrestre. O diploma está sobre a cadeira. Alguém consegue me falar o que significava o sobre a cadeira? Ele está mais para cima, ele está encostado. Por cima? Em cima da caneta. Está em cima. Está encostado, sobre. Exatamente. O bloco de notas, o lápis está em frente no bloco de notas, então está aqui, em frente ao bloco de notas. E o globo terrestre está dentro do armário. Aqui, a professora está na frente da sala. Ali no desenho, está colocando a professora bem na frente da lousa, então ela está na frente da sala de aula. E o alfinete está dentro da bolsa, o apontador está embaixo da caneta. Embaixo também tem o abaixo e o embaixo, que é. O abaixo é quando tem o espaço e o embaixo é quando está encostado. Aí agora aqui a palheta, a tinta e o pincel. A tinta está sobre a palheta. Vocês conseguem ver? Ela está encostando na palheta tinta. E aqui o pincel está ao lado da tinta. Agora aqui a fita adesiva, a borracha e o estilete. Não sei vocês, mas eu nunca encontrei um estilete dentro de uma sala de aula. Mas tudo bem. A fita adesiva está sob a luminária. Sob seria encostada. E a borracha está atrás do estilete. Em espanhol é detrás. E falando ali de novo, a borracha está atrás do estilete. Em português. Agora, objetos. Eu já passei do seu? Eu acho que não, né? Já. O qual? O seu slide, eu não passei dele ainda, não, né? Não. Tá bom. Passa. Ah, não consigo. Aqui. Objetos pessoais e coletivos. A gente tem a cadeira, a mesa, são todos coletivos, porque nós estamos falando deles em especial. A cadeira, a mesa, a televisão, a luminária, o espelho e a toalha. Podem ir repetindo aí, gente. Em casa mesmo, podem ligar o microfone se quiserem. Aí aqui nós temos o rádio, o relógio, a câmera, desculpa, câmera. O óculos, a bolsa, o tênis e o chinelo.
a gente está falando todos aqui de substantivos em especiais, por isso tem os artigos. Se fosse qualquer um, a gente poderia falar um tênis, um chinelo ou uma bolsa aí, né? Pode ser qualquer uma. Agora aqui, o chapéu, a gravata, a escova, o perfume, o esmalte e o batom. Aqui, a gente já está falando de coisas pessoais. Agora aqui, o pente, a chave, o guarda-chuva. Estou vendo que o guarda-chuva é bem diferente do espanhol. A almofada, o barbeador e o celular. Tudo vocabulário, gente. A agulha e a linha, o botão, o alfinete, o brinco, o colar, anel. E agora, eu acho que eu vou passar para a Jéssica, que ela vai falar dos verbos, pode ser? Pode ser. Quer que eu continue compartilhando, só passando para o lado? Deixa que eu compartilho aqui. Na verdade, pode compartilhar aí, porque eu teria que abrir aqui as coisas. Não tem problema. A gente vai falar um pouco sobre os verbos agora. Se você puder passar. Isso. Ó. Primeiro a gente vai começar com os do presente, que terminam em ar. É, eu, como por exemplo, né? A gente vai colocar eles nas frases, mas é, a gente vai falar, por exemplo, do sou, do ensina. Por exemplo, eu sou professora, eu e a Júlia, eu ensino matemática. É, em espanhol ficaria, soy maestra, ensino matemáticas. De novo, eu não falo espanhol fluente, meu sotaque, meu acento não pode ser tão bom assim. Aí, se alguém quer repetir o exemplo, só para saber que vocês estão conseguindo pegar bem a fala, não precisa ter vergonha. Alguém? Eu sou professora. Eu ensino matemática. Isso, muito bem. Certinho. Obrigada. Aí o próximo é tu ensinas natação. Você ensina natação, né? O tu e você, eles são muito similares. É em espanhol, né? Ensinas a nadar. Alguém para falar? Ensina a nadar, isso, em espanhol. Isso. É, aí em português, isso, tá certo. É, aí o próximo seria, ele ensina a menina a andar de bicicleta. Le enseña a la niña a andar de bicicleta. Alguém para repetir em português? Ele ensina a menina a andar de bicicleta. Isso, muito bem. Pode passar. Qualquer dúvida pode ir falando, tá? Aí a gente retoma. Aí, o próximo, né? Encontrar, né? Aí ele, como tá falando nós, ele fica no plural. Encontramos. Nós encontramos os amigos no parque. Nós encontramos com amigos en el parque. É, alguém? Nós com amigos en el parque. É, isso aí. É, aí o próximo, a gente ensina português. Eu e a Júlia, né, estamos ensinando aqui, estamos dando aula, ensinamos português. Alguém para repetir o em português? A gente ensina português. Isso, muito bem. Aí eles encontram as chaves de casa. Encontram as chaves de la casa. É, se alguém quiser repetir. É só para saber que vocês estão pegando eles certinho. Eles encontram as chaves da casa. A parte de português, em cima. Ah, não. Acho que tá certo, perdão. Eu ouvi errado. Muito bem. Pode passar. Tá. Aí, por exemplo, né? A gente tava falando do ensinar, né? Aí, e do encontrar, especialmente. É... Tem essas terminações, porque varia muito se tá no plural ou no singular. No plural, normalmente, a gente só vai usar no nós e no
eles e elas, porque apesar do nós e do agente ter o mesmo significado, eles, o agente a gente usa como singular depois dele. Aí seria eu ensino, eu encontro. Tu ensinas, tu encontras. Você ensina, você encontra. Ele ensina, ela ensina, ele encontra, ela encontra. Nós ensinamos, nós encontramos, no plural. A gente ensina, a gente encontra. Eles, elas ensinam, eles, elas encontram. Tudo certo? Pode passar. Isso. Aí, terminados em er, né? Eu tenho um guarda-chuva. Alguém? Ok, vou passando, então. Tu perdes o ônibus sempre. Sempre perde o autobus. Alguém para repetir em português? Tu perde. Ok, eu vou ir passando enquanto isso. É, você tem amigos. É, você tem amigos. Tu perdes ônibus sempre e você tem amigos. Isso, muito bem. Certinho. É, ela tem um celular. Ela tem um celular. É, nós perdemos a hora. Eu vou falar os três, aí eu peço para vocês repetirem. Vocês podem repetir qual das três frases vocês preferem. Daí. É, nós perdemos a hora da aula. Perdemos la hora de la hora de classe. A gente tem um cachorro. É, tá vendo que a gente pode ser... A gente tem um cachorro. Isso, certinho. Ou a gente, ele pode ser usado também como nós ali, só que daí seria nós temos um cachorro. Seria no plural daí. Tenemos um perro. Mais alguém para repetir alguma das três frases? Ele tem um celular. Nós perdemos a hora da aula. A gente tem um cachorro. Isso, certinho. Muito bem. Tá. Aí, né, a gente vai só retomar... Os verbos que a gente usou, né? O ter, o perder e o dizer. Aquilo que eu disse, né? O nós e o eles e elas, eles são no plural. O resto é tudo no singular, né? Eu tenho, eu perco, eu digo, porque o eu sempre vai ter essa terminação com o. É, o tu tem essa terminação com s. Tens, perdes, dizes. O você, é, da maneira simples mesmo, tem, perde e diz. Para ele e ela também é muito similar, né? Tem, perde, diz. Nós temos, perdemos, dizemos. A gente tem, perde, diz. Eles e elas têm, perdem e dizem também. Alguma dúvida? Ok. É, falar do outro, dos verbos terminados em agora. Eu venho para a aula. Vengo à classe. Tu partes para a escola. Te vas a la escuela. Você vem para o Brasil. Vienes a Brasil. Alguém para repetir as frases em português? Eu venho para a aula. Tu partes para a escola e você vem para o Brasil. Profe, isso. Desculpe. Não, pode falar. Brasil ou no Brasil? Você vem para o Brasil, nesse caso. No Brasil seria quando você vai falar em alguma coisa mais específica. Por exemplo... É, onde você mora no Brasil. Tipo, você, quando você fala assim, você vem para o Brasil, você fala do Brasil como um todo, assim. Aí no Brasil seria alguma coisa mais específica. Deu para entender? Obrigada, entendi. Beleza. Pode passar. É, verbos no presente também, mas do ir. Ela parte da Venezuela amanhã. Manhã na sala de Venezuela. Nós partimos para a praia, partimos a Sela Praia. Eles vêm para Curitiba. Eles vêm para Curitiba. Seria igual. Alguém para repetir? Ela parte da Venezuela amanhã. Nós partimos para a praia. Eles vêm para Curitiba. Isso, certinho. Aí a tabelinha do verbo, só para, né, ficar certinho. A gente falou do vir e do partir. Que é, né, são dois verbos, acabei não falando isso nos outros, mas esses são dois verbos normalmente de locomoção, né, do vir, de você
vir de algum lugar, assim, essa locomoção, e esse partir de você sair de um lugar para o outro. É... Não, calma, peraí, eu só ia repetir os... Não, tranquilo. É... Eu venho, eu parto, tu vens, tu partes, você vem, você parte, ele e ela vem, ela parte, nós vimos, nós partimos, a gente vem, a gente parte, eles vêm e elas partem. Isso, muito bem. Pode passar. Tá, aí a parte da conjugação. É... A conjugação dos verbos nas seguintes pessoas é igual, né? Ele, ela, você e a gente. Porque eles são... Você vai usar o singular quando você vai fazer essa conjugação do verbo nesses três. Por exemplo, andar. Ele anda, você anda, a gente anda. A gente, né, é o coletivo. Apesar, porque eu sempre falo disso porque eu acho que é um pouco confuso por causa do nós, né? Porque eles são iguais. No caso, se fosse nós ali, seria nós andamos. Mas como é a gente continua no singular. Tudo certo? Tudo certo. Pode passar. Tá. Aí, acho que sobrou bastante tempo, na verdade. A gente pode... conversar um pouquinho, se vocês quiserem tirar mais alguma dúvida que ficou. A gente pode até passar, a gente pode passar a dar uma olhada na tarefa de casa para vocês verem como que é, já que sobrou bastante tempo, a gente pode até mesmo, eu não sei se tem a revisão da segunda aula. Aqui. É, você consegue clicar? Opa. Se você quiser, eu transmito. Eu acho que você pode transmitir. Eu transmito, deixa eu entrar aqui, peraí. Ainda sobrou bastante tempo, né? A gente acabou indo um pouquinho rápido, mas não tem problema, que daí a gente aproveita para utilizar o que a gente aprendeu na conversação. Daí vocês conseguem pegar até mais na prática, que daí fica até melhor. Cara, desculpe, eu cheguei tarde. Uhum. Essas telas, você las envia para nós? Vamos, vão enviar nos grupos daí. Ah, obrigada. Nada. Deixa eu transmitir, só deixa eu pegar aqui o... um minutinho. Na verdade, até já... Aqui, ó. Já mandaram nos grupos, mas eu acho que eles vão remandar depois da aula. Só para o pessoal ver certinho. Aqui, ó. Eu vou transmitir. Um momentinho. Eu acho que eu tenho baixado os slides, eu posso colocar aqui no chat. É, isso, pode ser. Aí, aqui, ó. A gente vai só revisar, assim, parece aqui. Tá certo? Calma, um momento. Acho que esse aqui tá certo. Tá, eu tenho o nome aqui já, mas tudo bem. A gente vai, né, só dar uma olhada por cima da tarefa, assim, lembrando que vocês podem fazer isso depois da aula. Aí, se vocês tiverem alguma dúvida, vocês podem mandar pro WhatsApp, assim, tipo, que a gente tá aqui para auxiliar, eu e a Júlia, assim, a gente tá aqui para auxiliar vocês. Aí é que a gente vai começar aqui, ó. Né, que nem a gente falou no começo sobre os artigos definidos, né? Peraí só um momentinho que eu tô um pouco perdida aqui no negócio. Mas... um momento. Aqui, tá. Esse aqui acho que é só para vocês completarem a tabela, assim, porque não tem muita coisa que dizer. Por exemplo, a carteira, o celular, as chaves. Aí, nesse aqui são os artigos definidos, né, que nem a Júlia falou, que é quando você quer se referir a alguma coisa em específico, né, por exemplo, se você estivesse se referindo a uma carteira qualquer, ou celular, chaves, você falaria uma carteira, um celular, umas chaves. Mas como você está falando em específico, aquela carteira, a minha carteira, por exemplo, eu falo a carteira. Aí, nos artigos indefinidos, né, só para dar aquela retomada, seria uma coisa mais, né, como eu acabei de falar, uma coisa mais geral. Aí, aqui embaixo,
para indicar a posição dos objetos. Eu não sei se eu consigo. Dá para ver ainda a minha tela? Tá. É que eu queria ver se dava para escrever o um negócio aqui, mas tudo bem. Calma, peraí aqui, ó. Aqui, ó. Esse computador, eu vou desenhar aqui, por exemplo, o computador, a pessoinha aqui, ó. O estudante, né? Aí o computador está na. Esse aqui é um. Vou desenhar um notebook, né? Só para ficar. Minha habilidade de desenho não é muito boa, não faço artes visuais, mas o computador ele está na frente do estudante, né? Ele está diante do estudante. Aí você vai. A gente vai usar essa foto aqui. Ih, meu Deus do céu, calma. Ai, Jesus, sim, como que para isso aqui? Tá, ok. Tô descobrindo como que faz para desenhar aqui, gente. Mas daí aqui a gente vai usar primeiramente essa imagem como referência, né? A gente tem ali embaixo. Eu vou fazer com vocês aqui, dar alguns exemplos, né? Começar a fazer esses primeiros aqui, para ver se vocês conseguem. Vou até perguntar para vocês se vocês conseguem entender como que faz. Por exemplo, a gente está falando do globo. A gente tá usando o estudante como referência, né? O globo, ele estaria ao lado do estudante. Ao lado ou à frente? Ou ao lado da computadora? É, exatamente. Muito bem. Pode ser também. Só deixa eu conferir uma coisa aqui, porque eu não tenho certeza se é para usar o estudante como referência. Em relação ao estudante, então seria mais. Mas estaria certo também. Porque, como a gente está usando. Por exemplo, né? Ele está. Rafa, desculpe. Não, eu pode falar. Cheguei tarde. Então, para eu mais ou menos entender. Sobre, exemplo, el mundo está sobre la mesa, certo? Isso, aham. Tá certo, sim. Ao lado, a lâmpada, ou não sei como se chama, a lâmpada está ao lado da computador. Isso, aham, tá certo. Na frente, a computadora está à frente de mim. Isso. Uhum. E na frente, desculpa? Na frente do... Na sua frente, no caso. Aham, mas na frente, ela é a quarta. Uhum. Como seria a quarta? La quarta. Pera, o quarto no sentido? Perdão, não. Desculpe, uno, sobre, dois, ao lado, três, na frente, quarto, ma frente. Ah, pois é. É verdade, eu não tinha me reparado nessa parte. É verdade, o quatro. Eu acho que a gente vai ter que colocar. Vocês vão ter que colocar nesse espaço aqui onde que está cada objeto. Verdade, vocês não vão precisar escrever, vocês só vão precisar colocar a numeração. Uma frente, agora que eu entendi, eu não tinha visto mesmo. Eu acho que foi um erro do pessoal que fez a tarefa, né? Porque, né? Mas eu não... Então, desconsiderem esse 4 que é uma frente. Porque seria só na frente. Na frente seria a mesma coisa, assim, sabe? Só que na frente que estava correto. Agora que eu percebi a tua dúvida. É isso? No chat. Perdão? Se a aula já acabou, a gente falou ela bem rápida hoje. Não surgiu nenhuma dúvida, mas se quiserem, a gente pode dar uma repassada por cima assim, de novo. É porque a gente foi um pouco rápida. A aula para durar até no máximo, no mínimo, até umas 10h30, umas 11, assim, então a gente vai retomar a lição de casa para vocês terem facilidade, assim, né, já que a gente já terminou mais cedo. E também, se vocês quiserem, a gente pode dar esse espaço para conversação, assim, para a gente trocar, né, o que vocês aprenderam aqui. Mas aqui, só para falar, essa parte que realmente desconsidera. Era só isso a dúvida? Só essa dúvida, professora, desculpa, ali. Não, que isso, fica à vontade. Se vocês tiverem dúvida, pode falar, tá? Aí aqui, ó. Seria que, no caso, vocês vão escrever, vocês vão colocar a numeração, em vez de escrever, tipo, tudo, a frase certinha, assim, sabe? Por exemplo, a gente vai usar o estudante como referência, aí o globo, ele... Opa, perdão, tô rouca. O globo, ele estaria
na frente do estudante. Então, você vai colocar a numeração 3 aqui, ó. Deu para entender? Porque você vai usar, aqui o essa parte aqui de baixo como referência aqui, ó. Isso. Tá. Ok. Deixa eu apagar essa parte aqui. Deixa para o próximo exercício. Aí vocês vão continuar fazendo. Opa, pode falar. Eu tive que fazer assim, com numeração abaixo, porque não me permitia escrever nos números em cada então, objeto que estava ali. Eu não pude colocar os números aí. Tive que escrever abaixo. Pode escrever. Sobre. Não tem problema. Pude escrever. Uhum, não tem problema, tudo tranquilo. É que eu estou usando a transmissão do Zoom para escrever, né? Mas eu vou ver certinho com o pessoal lá. Mas não tem problema se escrever embaixo. Eu vou participar da correção dessa semana, aí eu já entendo como é que vai estar. Beleza. Aí esse aqui você vai conjugar daquele jeito. Os próximos exercícios vão ser de conjugar, né? Os verbos do ar, er e ir. Né? Por exemplo, eu do encontrar é aquele jeito que a gente falou, né? Eu encontro, porque o ele tem essa terminação com o. O eu tem essa terminação com o. O tu encontras, você encontra, ele, ela encontram, nós encontramos, a gente encontra e eles, elas encontram também. A gente pode até repassar esses verbos ali na parte do slide mesmo, assim, só para vocês terem essa base, assim. Mas os slides, eles vão estar no grupo também, para qualquer dúvida aqui. Aí, isso aqui são basicamente isso. Aí, no 7, vocês vão montar duas frases. A gente pode até fazer isso como exemplo aqui na conversação. Por exemplo, eu tenho uma caneta e um lápis. Tenho um bolígrafo e um lápis. Vocês podem colocar também esse jeito de... A caneta está sobre a mesa. Usar esses em cima, embaixo, sobre, do lado, à frente. Fica como vocês se sentirem à vontade. Aí é isso só. Alguma dúvida sobre a tarefa, além do que eu falei? Podem falar. Não entendi. Entendeu? Profe, desculpe. Não, nem peço desculpa. Quando você fala de dar um jeito, que quer dizer? É um jeito? Calma. A 7 que vocês estão com essa dúvida, no caso? Não, você agora falou que se você quer dar um jeito, o que significa isso? É arranjar uma maneira de fazer. Buscar uma maneira de fazer. Isso, aham. Qualquer coisa pode perguntar também. Tá, aí que eu... Quem que tinha falado que não tinha entendido? Que eu não tô conseguindo ver todo mundo aqui. Isso, a 7? O vir, essa daqui? Aham, isso, por isso eu não realizei esse. Esse eu aqui? Não entendi isso. Essa parte, não. Tá, a gente vai retomar... Eu acho mais fácil a gente abrir, já que tem tempo, né? A gente abre o slide, eu mostro certinho a tabelinha para você, daí eu explico na tabela mesmo, tá? Eu já retomo essa parte daí. Alguma dúvida na 7? Para montar a frase? Podem falar, não precisa ter vergonha, gente. Beleza. Tá, só isso. Aí eu vou pedir para a Júlia ela retomar de novo o slide. Só para... Aí a gente mostra essa parte do... A gente mostra desde o começo, só que tipo, bem passado, assim, sabe? Só para aproveitar que sobrou tempo. Aí... Tá. Eu estava tentando mandar os slides para eles no chat, não estava conseguindo. Deixa eu ver. Ai, pior que aqui não, é que não dá para mandar o arquivo aqui. Mas eu posso remandar nos grupos. Peraí, deixa eu fazer uma coisa. Mandaram no grupo do WhatsApp o PDF. Isso. Peraí, vou compartilhar. Enquanto isso, eu vou passar por cima dos artigos. Isso, pode passar na... Isso, enquanto eu faço o negócio aqui. A fala dos verbos depois. Então, aqui, como a gente tinha falado, os artigos são usados para acompanhar os substantivos
E os artigos definidos são os substantivos em especiais. Você está falando de um ou dois ou mais assim em especial. E os artigos indefinidos são de forma genérica. Você está se referindo a um todo ou qualquer um. Tipo, eu tinha falado da caneta, né? Aqui eu tenho umas canetas, mas se eu quiser falar de uma caneta especial, é a caneta que eu estou falando. Entenderam? Aqui é a tradução para o espanhol, que é bem simples, esse, comparado com o los, las, el e la. E a gente usa o a para feminino e singular, o as para o feminino e plural, o o para o masculino e singular, o os para o masculino e plural. Aí aqui os indefinidos. Ai, gente, rapidão, eu vou ter que... O meu cachorro está batendo na minha porta aqui. Já volto. Ok. As posições, eu vou falar enquanto a Júlia foi lá ver o cachorro dela, que é basicamente aquilo, né, sobre... Eu vou utilizar aqui, exemplo, o celular. Sobre o celular. Vou colocar. Opa! Alguma dúvida? Seguindo. Daí, por exemplo, o lápis, ele está sobre o celular. Acima, né? Você quer continuar, Júlia? Por que você estava falando essa parte? Eu estava falando do... Opa. Eu estava falando dos artigos indefinidos. Ah, inclusive, deixa eu falar uma coisinha. Eu acabei de remandar os PDFs nos grupos lá. Caso alguém queira ver depois, já está lá. Tá bom? Pode continuar. Então, é os artigos indefinidos, que eles são usados também para gênero feminino e singular, uma. Gênero feminino e plural, umas. Gênero masculino e singular, um. E quando é gênero masculino e plural, a gente fala uns. Aí aqui as posições, eu acho que não tá dando para ver no slide, né? Aí eu usei o caderno e o espelho para falar que tá sobre. E quando é sobre, é encostado no objeto. E acima é quando tem um espaço. E ao lado. E abaixo também. Tem um espaço. Aí aqui para frente, a gente tinha mostrado que sob ou embaixo é quando tá encostado. Mas aí tá escrito abaixo, é porque tem um espaço. Aí a gente tem o dentro, que é como se o espelho estivesse dentro do caderno, ou fora, fora. Aí aqui também tinha em frente ou atrás. Que é bem parecido com o espanhol, né? Em, ou la frente, ou detrás. E foi isso, gente. Aí é aqueles vocabulários todos que a gente tinha falado com todas aquelas frases. Será que a gente pede pro pessoal tentar falar essas frases? De exemplos, tipo, da... Alguém quer falar alguma frase, gente? Só para treinar? Aqui, ó, o caderno. O meu caderno de português está em cima da mesa. Alguém gostaria de repetir? O meu caderno de português está em cima da mesa. Isso. Os livros estão dentro da mala. Isso. A mala pode ser mochila também. Ah, ok. A minha agenda está ao lado dos livros. Isso, ótimo. Se mais alguém quiser, a gente tem mais essas três frases aqui, com a caderneta, o clipe e a régua. Alguém quer? A caderneta está em cima, a caderneta está em cima do balcão. Isso, em cima do balcão. Os clipes estão dentro da agenda. Professora, se pronuncia balcão ou balcão?
balcão. A gente fala balcão. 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 Eu tava tentando ajudar aqui, só que eu tava mutada, eu esqueci, perdão. A caderneta está em cima do balcão. Isso. Os clipes estão dentro da agenda. A régua está ao lado do caderno. Muito bom. Isso, parabéns. Aqui tem mais, o exemplo da mochila, a calculadora e o compasso. Se alguém quiser, pode falar. A calculadora está dentro da mochila. Isso. O computador, o compasso. O compasso. O compasso está em frente à régua. Isso, muito bem. Aqui, gente, mais um. A gente tem bastante frases para treinar. O lápis está do lado da caneta. Isso. O giz de cera está atrás da agenda. Muito bem. Mais alguém? Aqui. O lápis está em cima do papel. Isso. A tesoura está do lado de la lapiceira. É, da lapiceira, isso mesmo. Opa, passei aqui. Aqui a gente tem uns exemplos com a professora, o alfinete e o apontador. A professora está na frente da sala. Isso. O alfinete está dentro da bolsa. O apontador está embaixo da caneta. Isso mesmo. A tinta está sobre a palheta. Tá certinho? Certinho. O pincel está ao lado da tinta. Isso. Eu vi que a Arlene que estava tentando falar, quer falar esse próximo aqui? A adesiva está sobre a luminária. Isso mesmo. A borracha está isso. Do estilete. Isso. Obrigada. Muito bem. Adesiva, borracha, estilete, isso mesmo. Aqui são os objetos pessoais e coletivos. Aqui a gente não tem exemplo, é só o nome deles e os artigos. A cadeira, a mesa, a televisão, a toalha, a espelha, a luminária. Se quiserem, pode repetir todos. Uma pergunta. A mesa também chama balcão? Isso, é. Pode ser também. Ah, tá. A mesa a gente usa mais porque é essa que tem quatro pezinhos assim. O balcão normalmente é quando ele é só ou uma pedra apoiada em algum canto, sabe? Não sei explicar muito bem. Até porque algumas pessoas chamam balcão, então eu confundi esse. É, mas os dois têm o mesmo objetivo, de a gente colocar alguma coisa em cima. Tá, é, obrigada. Nada. Temos aqui o rádio, o relógio, a câmera, o chinelo, o tênis, a bolsa e o óculos. Alguém tem alguma dúvida aqui? Profesora, cuando se refieren atrás, por decir, o radio está atrás da mesa, ejemplo, ¿se pronuncia atrás o atrás? A gente escribe atrás, sem o i, mas normalmente a gente con un sotaque o alguma coisa así, a gente fala o i, mas não está errado, atrás ou atrás.
Isso, mas okay. Atrás, o rádio está atrás da mesa, tá certo. Seria tipo, imagina um rádio imaginário, tipo, o rádio está atrás de mim, no caso, né? Mas a pronúncia correta é atrás ou atrás? Isso, atrás. É atrás. Que nem a... Isso, atrás. É que nem a Júlia falou, né? Nosso sotaque, acaba, a gente acaba pronunciando atrás. Mas é só questão de localidade mesmo, mas atrás tá certo. O chapéu, a gravata, a escova, o batom, o esmalte e o perfume. Tem alguma dúvida aqui? Acho que não. Ok. Opa, pode falar. Ah, não tem. Aqui a gente tem o pente, a almofada, a chave, o guarda-chuva, o barbeador e o celular também. Fala. Que não tem dúvida. Aqui também a agulha, o botão, o alfinete, o anel, o colar e o brinco. São todos objetos pessoais. Os verbos, né? Eu só vou, já que já todo mundo já falou os exemplos, eu só vou retomar por cima. Caso alguém tenha alguma dúvida, é só falar para mim. Não tem problema me interromper, fique à vontade. E, né, os terminados em ar, né, do ensinar. Eu sou professora, eu ensino matemática. Tu ensinas natação. Ele ensina a menina a andar de bicicleta. Se fosse ela, no caso, ali, né? Seria a mesma coisa. Ela ensina a menina a andar de bicicleta. Pode passar. Nós encontramos... Aí agora encontrar, né? Nós encontramos, no plural, os amigos no parque. A gente ensina português. No singular. Eles encontram as chaves de casa. Pode passar. Aí, né, as terminações que é, vai ser sobre isso a questão na tarefa de casa, né? Vai ser sobre, acho que vai ser sobre encontrar. Eu não lembro qual que é o doer, mas depois a gente vê. Aí no ir é vir. Aí eu mostro certinho lá. Mas aí o ar, ele é basicamente do essa ideia das terminações, assim, ó. O eu encontro, eu ensino. Tu ensinas, tu encontras. É, você, aquele do você, você, ele, ela, e a gente tem a mesma terminação no singular, né? Você ensina, ela ensina, a gente ensina. Você encontra, ele encontra, a gente encontra. Aí do nós, o amos, por ser plural, nós ensinamos, nós encontramos. E o eles e elas também são no plural, mas é só am. Eles ensinam, elas encontram. Alguma dúvida? Qual é a diferença entre tu e você? É a mesma coisa, na verdade. Tipo, é mais a formalidade da fala, assim, sabe? Você seria alguma coisa mais... esqueci, é formal ou casual? Acho que é formal. Mas também tem regiões do Brasil que usam tu. Depende muito da localidade, mas tu e você é a mesma coisa. É... Eu tenho um guarda-chuva, tu perde o ônibus sempre e você tem amigos. Pode passar. Ela tem um celular, nós perdemos a hora da aula e a gente tem um cachorro. Aí não vai ser, vocês vão falar sobre essa tabelinha do ter no, na atividade de casa, né? Seria novamente as terminações, né? Só que daí muda um pouquinho de ar para er e para ir. Mas no é basicamente, né? Eu tenho, eu perco, eu digo, tu tens, tu perdes, tu dizes, você tem, você perde. O que
Não, é que eu tô tentando ver o chat, peraí. Aqui tem um negocinho apitando aqui na minha tela. É porque eu não sei. É, tipo, é que eu e a Júlia, a gente não sabe falar espanhol tão bem. A gente tá usando os exemplos e tá auxiliando mais com o português e tá dando só dessa base em espanhol, porque a gente não sabe tanto. Mas qual parte que você não entendeu? Ou foi, tipo, no geral? Todo. Se quiser, eu faço. A gente pode tentar colocar ela na sala com a Mari, que ela fala espanhol. É, pois é. Peraí, só deixa eu falar com a Mari. Eu tô tentando conversar com a Mari aqui, mas que infelizmente você fez um desenho? É isso que tá aparecendo na sua tela? Não tenho acesso. Ok. Eu tô tentando ver com a Mari aqui, mas o que eu posso falar pra vocês fazerem é tentar entrar de novo no link pra vocês irem na... Acho que se vocês apertarem o do sair da sala e do leave breakout room, acho que vocês conseguem ir para a sala da Mari, mas eu não... É que eu não sei muito o que dizer, porque a gente não fala espanhol, a gente tá tentando, tipo, falar como... do melhor jeito que a gente pode. Eu vou continuando, aí no final, na conversação, a gente coloca isso mais ali, para tentar... Não tem... Né? Egliver, Egliver, ¿cómo se llama? No. La Egliver. Ajá, Egliver, disculpa. Tengo entendido que al principio se anunció de que los profesores iban a ser rotados. No íbamos a tener el mismo profesor. Tuvimos la suerte, algunos, de tocar con la misma profesora dos aulas seguidas, que fueron las que la primera y la segunda. Entonces, vamos a rotar los profesores, pues. Eles estão fazendo essa rotação de... Porque não tem muita gente que está, né, para auxiliar, para lecionar aula. No, eu entendi isso. Arlene, ¿no? Que habló Arlene. Buenos días, yo entendí. Pero es para la muchacha que está comenzando, que ella está diciendo que no entiende, le estoy diciendo que todos los profesores no son iguales. Hay uno que escribió que la ciencia es aprender, es totalmente cierto, pero que tenga paciencia y va escuchando, el oído va escuchando, va asimilando y va aprendiendo. Sí, claro, por ejemplo, yo tengo... Hablen en portugués y más despacio que no les van a entender nada. Por ejemplo, yo tengo 2 años aquí y no sé hablar muy bien el portugués, así que estoy reforzando el portugués, ¿verdad? Porque voy a dar clases a unos jóvenes en mi iglesia. Entonces, necesito reforzar mejor mi portugués. Pues por eso estoy aquí. Pero la gran mayoría sabe un poco, ¿verdad? Porque el portugués es algo similar. Así que tengan un poquito de paciencia, como tú dices, ¿verdad? Y bueno, yo sé que ellas lo hacen con amor y paciencia porque es algo gratis que nos están dando.
Eu vou. É, exatamente isso, gente. Ter paciência. A gente tá aqui para auxiliar vocês, né? No que a gente pode, assim, porque realmente tem essa rotação de professores. Aí, por exemplo, eu tenho mais fluência, consigo falar mais o, né, português por ser minha língua mãe, e inglês. Só que daí a gente está fazendo essa rotação de professores e a gente está auxiliando onde a gente pode, né? Mas a gente está tentando fazer tudo com o melhor jeito possível. Vocês podem comentar sobre isso também no formulário, porque no formulário de presença que eu vou passar no final. É, mas eu só vou deixar isso dito só para, porque fica gravado certinho. No formulário de presença no final, vocês podem comentar sobre isso, o que vocês estão achando, as dúvidas, as dificuldades que vocês estão tendo. Aí vocês deixam lá que o pessoal da coordenação vê tudo certinho. Mas tirando isso, eu vou continuando a aula aqui. Aí no final, na parte da conversação, a gente tira o restante das dúvidas aí. Eu vou falar. Acho que eu já falei essa parte do ter. Alguém tem uma dúvida sobre essa parte dos terminados em er, dos verbos? Ok, vamos continuar. Eu não consigo tirar esse desenho. Né, vamos, dá pra ler, vamos continuar assim. É, os verbos no presente, daí, terminados em ir, né? O vir, né? Que eu lembro que quem que falou que não tinha entendido aquela hora? Eu não lembro quem que era. Mas falaram que não entenderam, né? É, tipo, eu venho para a aula. Esse é do verbo vir, eu venho. É, o partir, né? Tu partes para a escola. Você vem para o Brasil. O vir sendo esse negócio de locomoção. É, no eu seria terminação em o, no você terminação em em. Pode passar. Ela parte da Venezuela amanhã. Nós partimos para a praia. Eles vêm para Curitiba. Aí nessa parte que, né, eu vou retomar só um pouquinho do vir. Porque eu tinha falado que não tinha entendido. Aí nessa parte do vir, é basicamente. Porque todos os verbos, né? Do ar, do er e do ir, eles têm as terminações Oi, diferentes. desculpa. Opa, pode falar. Mas a pessoa que estava com dúvida ainda está aqui na sala ou saiu? Eu acho que a pessoa saiu. Ah, tá bom. Era só isso. É, aí, né? O eu termina com o. Eu venho. Tu. Vens, com essa terminação NS. É, você vem. Sempre lembrar que a terminação do você, do ele e da gente vai ser igual. Então, você vem, ele vem, a gente vem. Você parte, ela parte, a gente parte. Nós vimos e nós partimos, né, do plural. E eles e elas vêm e eles e elas partem. Tudo certo? Ok. Aí da conjugação, né? Dessa parte que eu tinha retomado, que é igual, que é ele anda, você anda, a gente anda. Pode passar. É basicamente isso. A gente retomou duas vezes, a gente mostrou a parte da tarefa, a gente pode falar, fazer um pouco de conversação aqui agora, se vocês quiserem. Eu vou parar de compartilhar, senão eu não consigo ver o chat. Eu não consigo mandar o ID dessa classe porque no grupo de espanhol você no link lá que mandaram nos grupo, você entra, aí você entra numa sala, não é aleatório. Aí eu não consigo mandar. Isso aqui seria tipo uma breakout room. Aí é só você entrar por aquele link que dá pra. Que vai você consegue entrar na sala daí. Em qualquer uma das três. Alguém quer falar alguma coisa? Ou começar a conversação, alguma coisa assim? Eu acho que aquela conversação que tinha era com todos, não sei. Tipo, juntar as salas, não é? Não sei, eu nunca participei. Não, na verdade, tipo, é mais para vocês colocarem, tipo, vocês tentarem fazer as frases que nem no exemplo dessa parte na tarefa de casa,
que tem que fazer duas frases. Aí eu ia sugerir da gente tentar fazer as frases aqui, tipo, com qualquer coisa, né? Que nem eu falei. O computador está em cima da mesa. A lâmpada está do lado do computador. Sabe? Só para vocês tentarem fazer... Ou, tipo... Não lembro quais eram os outros exemplos da tarefa. Compartilhar de novo, tá? Não, acho que não precisa, mas era só para vocês tentarem fazer frase para, tipo, vocês já ficarem, terem essa prática para tarefa de casa. Alguém quer fazer ou não? Pode ser qualquer coisa, fique à vontade. Ou só quiser conversar com a gente, alguma coisa. É, se vocês quiserem só falar mesmo, porque agora o tempo já, a aula em si já... Já acabou. Já foi. Agora é só mais para vocês, tipo, vocês falarem. Mas você fala em cima ou sobre da mesa? Em cima da mesa. O sobre o em cima é muito mais sobre... É bem a mesma coisa. A gente só é igual. Fala acima com o A na frente quando ele não está encostando no objeto. Mas o sobre e o em cima é a mesma coisa. Quer dizer que está encostado. Essa aqui é a mesa, aí esse aqui seria o computador. Tipo, ele está acima ou sobre. Mas se você ver a nomenclatura, assim, é a mesma coisa. No sentido assim, deu para entender? É igual quando um fala abaixo que embaixo. Uhum, isso. Exatamente. Mais alguma coisa? Se vocês quiserem falar de vocês também, assim, tipo, se apresentar só para... Né? Tipo... Hay una actividad que estaba que yo quise hacer ahí, pero no la supe hacer en las tareas. Tarefa. Uh-huh. En la de la 3. Da 3, deixa eu ver aqui só rapidinho. Ajá. Eu acho que ela quando ir lá. No ir? Tem como você compartilhar de novo essa parte? Dessa parte, isso aqui, essa parte da tarefa seria do vir, né, da tabela. Seria basicamente isso aqui, né, a nomenclatura, porque o vir, quando você vai conjugar, ele vai ficar sempre nesse do VE, VEN no caso, né, a maioria no caso ali, se você poder ver. Mas aí é mais a questão da terminação. O eu, ele vai sempre terminar em o tu com esse S, aí o você, o ele e o ela, não, você, ele e a gente vão ter sempre essa mesma terminação, vem, vem e vem. E no nós, é no plural, nós vimos, eles e elas vêm também no plural, e aí o resto que nem tá ali. Não sei se deu para pegar. Os slides, eles estão no grupo. Já mandaram faz um tempinho lá. Profe, desculpe, eu posso falar igual exemplo. Eu vou para a casa de minha vizinha. Eu parto à casa de minha vizinha. É igual? Uhum. Sim, é mais tipo... os dois verbos, eles... querem dizer a mesma coisa, assim, sabe? Vai muito de frase, sabe? Do mesmo jeito que uma palavra pode ter... Duas palavras podem ter o mesmo significado. Não sei, não tô tentando pensar em um exemplo, mas eu não tô conseguindo me lembrar. Mas os dois, eles querem dizer a mesma coisa. É que o venho é mais, tipo... Quando você quer dizer que você tá indo, né, pra casa. Aí você vai dizer, eu vou. O do vir seria você vir. Né, eu venho da casa.
E do parto seria eu parto para casa ou eu parto da casa. Tem deu para. Mas você que decide qual que você quer usar. Isso. É só isso ou deu para compreender? Deu para compreender, obrigada. Ok. É, Joseline, deu para... Sim, sim, deu para compreender. Beleza. Aí... Beleza. Se vocês... Agora, né, é porque basicamente a gente já reviu os slides na aula de hoje, a tarefa de casa, e... É, agora é mais se vocês quiserem falar alguma coisa sobre as frases, querer dar exemplo de conversação... Ou só falar mesmo. Quer já passar o link do formulário? Espera aí. ¿Y todos son de Venezuela? Oh, desculpa, no entendí. ¿Puedes repetir? Aquí en la aula todos son venezolanos. Todo mundo aquí. Opa. A gente pode não falar. Sabe, mas a maioria sim. Todo mundo. ¿Você es de Venezuela? Sí. Mas alguém é da Venezuela aqui? Ah, Maracaibo, perdão. Sim, Maracaibo. Isso. É a minha primeira classe, assim que estou escutando solamente, tratando de acostumbrar o ouvido a ver o que entendemos. Okay? Muitas gracias, é uma bonita oportunidade. Fico feliz. É, tem que acostumar os ouvidos, porque o português ele é complicado. Bom, eu tenho um filho de 2 anos e ele está escutando muitas músicas, assistindo a filmes. Então, eu estou aprendendo também a falar com isso, cantando as canções em português, ajuda muito, viu? Uhum. Ver filmes, se não me engano, opa, pode falar aqui. É que não dá para ouvir direito. Oi, professora. Eu Oi. Quero falar. Pode falar. Bom dia. Professora, queria saber se você vai enviar o formulário para preencher a assistência da classe. Assistência seria de presença? Sim, para assinar a presença de nós. Eu posso mandar agora, na verdade, já. Peraí, eu vou deixar aqui, ó. Tá bom. Vou deixar ali para vocês. Uma pergunta. Eu fiz uma atividade de uns números. O dos números foi a atividade da aula passada, eu acho, foi? Foi a passada, não? Isso. Só que a passada eu não tive problemas e não pude entrar, por isso é que estava confundida em isso. Tá, eu mandei aqui, o formulário tá aqui, caso vocês tenham, tipo, que nem o pessoal, quem teve dúvida, o Albanese, vocês podem falar, tipo, também reclamar caso esteja, tipo, vocês sentirem falta do professor explicando mais em espanhol, porque eu e a Júlia, a gente realmente não tem como, mas vocês podem falar lá, que daí o pessoal vai anotar isso e vai, usar isso nas próximas aulas, assim. Acabou. Aqui é mais para conversação mesmo. Sim. A Fátima está falando se ela pode sair da sala. Ela pode
preenche lá o formulário. Enquanto isso. Fala assim, a gente acabou, a gente está só conversando agora. Eu fiz esse formulário, eu não realizei. Presença. É bom preencher, esse formulário é importante para preencher, porque ele conta como presença de vocês. Esta é minha terceira classe e eu não tinha nada esse formulário. Não tem problema? Acho que não. Eu vou conferir. Eu vou aproveitar que ela já acabou, já, né, aproveitar antes que vocês saiam. Mas acho que não tem problema, não. Eu vou conversar com a Mari aqui. É porque a gente vai tirar uma fotinho só para colocar lá no Insta. Só deixa eu encostar minha cortina aqui. Se vocês quiserem abrir a webcam ou a câmera do celular para vocês aparecerem, se não, dá para deixar fechado mesmo. Não tem problema nenhum, como vocês se sentirem mais confortáveis. Vou tirar a foto. 1, 2 e 3. Prontinho. Muito obrigada, gente. Aí. Peraí. Então é isso. Prontinho. Aí. É, vocês podem sair se vocês quiserem, porque basicamente a aula foi isso. Aí, espero que vocês tenham gostado. Aí só não esqueçam de assinar o formulário de presença, que está no chat. O link do PDF da aula dos slides, ele está no grupo já também. E o da tarefa de casa também está lá nos slides, mas também vão passar só o link nos grupos. Já mandaram, na verdade, mas vão remandar só para caso alguém não tenha achado. Tudo certo? É isso, gente. Tudo certo. Espero que vocês tenham gostado. Você gostou. Obrigada. A gente vai ficar aqui até os outros acabarem? Eu acho que a maioria acabou. Vocês... Eu não sei se a gente conversa com o pessoal ou se a gente espera. Ai, gente, é isso. Será que eu vou parar de gravar agora?